Here. Well, it's like I was drinking change. Do you know our Facebook group, Stampers Worldwide? The place where you can post your creations, ask for advices, and make new friends. And above all, an incredible source of inspiration. Subscribe now and join Stampers Worldwide group. It's for free. We're waiting for you. Hello. Ciao. How are you? How are you doing? I'm fine. And you? I'm good. I'm good. Finally, we have so much sun these days. We're having a good time. A good time. Yes, here too. Good day with Sunday. So, excellent. What time is it for you now? 11? 11. 11 a.m. Good start of the day. Perfect. Okay, so we have so many things to do today. Let's go through them a bit. What do you have for us? Are you going to do a project? Yes. I will show something with stamps. Perfect. Which collection? Yes, Amazonia, look. Yay! That's the perfect tree for it. All right. Very well. You always have a shirt that reminds Amazonia. You have this style that is all about it. Good, yeah. Good, good. Okay. So, we have one announcement, and it's that we're going to restart the interviews. And we have all the friends coming over, and we're going to talk about it a bit. So if you have someone who would like to participate to the Stampier Cafe and the interviews, put it in the comments here, okay? Or if you want to participate yourselves. Okay. So, Luciana, should we start with the week? Should we tell them what is going to happen? Sorry, I don't understand, no, please. No worries. So, on Monday, we are going to have the first appointment of the week, which is Amazonia. Yes. It starts with me, but in the week, you have a lot of friends to show a big, big projects and for all the people. Yes. Today is our Brazilian day. We have Luciana showing how to use the Amazonia stamps and Gabriella showing the pizza that is going to leave today. So, yes. All right. Then, on Tuesday, what is happening? Un ballo in maschera with Monica Paruta and Omar. This is one of the most appreciated appointments of our week. It's every week with Omar and Monica showing projects. Then we have Wednesday, Alda's, the Alda Secrets. She's going to show how to use the stone paper to create different projects that can be used in everyday life. Luciana, have you seen this project? Yes, nice. People are so surprised when they see that you can use them as a real bag. Yeah, it's going to be fun. Then, Thursday, we have the New Romantics, the team by Sara Cubendas, where she's going to introduce her team members and talk to them. Okay, Friday. So nice. Another one. Yes. This is a beautiful, beautiful project by Radovan Kianica using the music collection. You cannot miss it. It's one of my favorite projects of all time. And Saturday is Dorota and Beata together speaking Polish for our Polish friends, showing how to do this beautiful project. Luciana, you don't speak any Polish, do you? No, just some words I understand, because the last time I with Dorota in Ireland, okay. So she speak with our friends, and when one friend tried to translate for me, and so sorry, thank you so much, but I understand. It's difficult for me to speak, but I understand.
Nice. See, I always wanted to learn Polish and other languages that are related to us. Okay, cool. Very nice. So let's get to the Stampers Worldwide project of the week. There is one person who got most likes than anyone else in the group, and it is Cindy, our good friend Cindy, with this beautiful Valentine project. Very nice. And it's good because Beautiful. it's in the Valentine theme. Yes. Very, Okay. very beautiful. Okay, now, shall we start with let's start with a pizza game, okay? Let me Oh, nice. let I me hope see. one day the pizza coming to Brazil for my friends too. One, well, I hope, yeah. Yes, maybe who is from Brazil here? Somebody from Brazil, put in the comments they're from Brazil, and maybe we can send the pizza. Yeah. Right, so let me see how we're going to organize the pizza game. I'll be right with you, just a second. Okay. Okay, so okay, I see they're getting ready. I think I will be in charge of filming. Perfect. Some Let's friends, come on. so Yeah. like Like this. these. So I hold. Yes. Hello. Wait just a second. So nice. Okay, sorry, we had some technical issues. So, okay, so first, no, don't show everything that I'm going to put. We have to make some mystery. Okay, so Oh. I'm going to put first the paper pad, and I'm going to show like detail so you can see. This is House of Roses, our paper pad. Nice collection. Yes. And I'm going to put I like to since I as I said the begin the previous live in the last Monday that we also did this, we like to put some mixing things, but in this particular box I put some a lot of roses. So I put this. Giovanni, you need to help me because I don't know which collection is this. Oriental Garden. Okay. That's Oriental Garden. This is House of This Roses, is right? House of Roses. And this is Grand Hotel. Exactly. Okay. This is I think this is from an older stock. Yes. How, This is this is a a sizable nice. collection. I think it's from Vintage Rose, but I am not sure. Okay. Let me. Beautiful. Oh, no, care. Okay. And there are more rice papers here. Can I take away this? Can I take away Yeah. And Okay. I like to put also some other things. As I said, I like to mix it. So I put this princess rice paper from Monica Marianini. You can check her collection. It's about mixed media dolls. It's very nice. Oh, Princess. okay. And I have this going back to the flowers, this kind of theme. I put this rice paper. Another flower rice paper with the little birds and the clock. It's very Whoa, nice. beautiful. Okay. And here I have two small paper bags. This one is Provence. And maybe this part. Okay, and this is flowers for you, the collection. Yes, this was designed by a great guy. Really? Nice. And Oh. this is the most famous product that I think we have, that is the stone paper that I think was in many, many lives. Not just last week, but before that, Omar even showed like how strong this is. Every time he has a chance, he shows it. It's So we very, have the very stone good. paper. We have in different sizes. This is A4, I think. Yeah, A4. We have in A3, we have in silver, we have in gold. I like also to put I put this from the SeaWorld collection. This is some gray board.
with a lot of gears and many things that you can put in some mixed media project or something. And this that I receive from a lot of people, they really like this kind of molds for Christmas. Of course, now it's not Christmas, but you can use it. And that is not just the Christmas tree here, you can use it for whatever. And I'm going to put this here. And this is from the Make-A-Wish, right? Yes. Okay, so this is the mold. Beautiful. It will be Christmas again, so eventually. It's always Christmas again. So I put this, if she wants to make some project. It's very nice. I really like to this to make something with the notebook. And this is the blanket, but we have other versions. They're asking, what is the game they're talking about? The game, the pizza game. Yes. It's because we are, first we put up the pizza, we show everything that is going inside, and then in the end, we are going to show the face that is here in the pizza. So if you want to know who wins, if you won, maybe you it could be you, and you will know in the end of the live. So... Okay. Oh, I would like to receive the pizza with my picture, my photo. Nice. Right. Okay, so I also put these brushes that we have, mm-hmm. and the spatula. Okay, very nice. Good. And here the glamour paste that I really, really like. Whoa. It and it's so shiny and beautiful. So cool. This is the black silver and the glamour pigment. That is, this one is ancient pink. Here I also put some aqua colors. I put to match these paper pads, I put the pink, this antique rose, this intense rose, and this lilac. I don't know here the codes. Maybe it's better to show like the codes. Mm. Nice. Okay. Great colors. And some Allegro colors. This is the gold, the shadow art, and the ciclamino. Was it ciclamino? Ciclamino. Ciclamino. This chiclete, like gum? No. It's a kind of flower. Ah. Which unfortunately I cannot remember now. Because ciclamino. In Portuguese, chiclete is like gum. That would be a cool name for a color. Okay, so I put these three colors. And to finalize, this soft clay that saves lives. Okay, so this is it for the pizza. Amazing! That we are going to ship after the live. And who won it? Do we know? No, not yet. Only in the end. Okay. But it's here. Okay. Maybe you'll see your face, your big face here. All right, perfect. Okay. So should we go back to the live? Yes. All right. Great box. So, I really like. Excellent. I love the colors. Nice. And Gabriela was selecting the right ones that go well. She got some purple ones to go with Provence. Yes. Gabriela, prepare my box, okay? Do you know, by the way, do you know who is the designer of flowers for you? The flowers? No. There is a thing that is called Flowers for You. And it's one of the pads that was put in there. And I have a surprise for everyone because I don't think everybody knows it. Let me get it for a second. I like surprise. Here. Whoa! This was designed by none other than Omar. If you So if you want to check out, so cool. Here it is. I need this. Absolutely. So all right. Cool. Beautiful. Yeah, and it's really nice. It plays on three different colors, and it has these motivational quotes. It's really beautiful. I've seen excellent projects with it. Okay, so everyone, check it out. All right, so
Who do we have someone coming up? Yeah. I see we have somebody ready for the interview. Should we bring her up? What do you think? What, do we want to meet her? Hi, hello. How are you? Oi, Aninha. Hello. Hi. It was a surprise for me to be with you. Thank you very much for the invitation. And I hope you understand my English, because there is a long time that I don't practice. So I will do my best for you to understand. Well, actually, Luciana, would you like to ask her questions and translate it? Would it work for you? Okay. Oh, that's fine. So, can you hear me? Yes, perfectly. Okay. So, nice to meet you, Giovanni. let's get it right. How long have you been working with the Stamperia products? I'm not sure, but I think more or less, I think, I don't know if I think it's 3 years, more or less. Okay, wow, very nice. What is your favorite collection? I was talking with Adrian other day, and it's difficult because you really have very nice collections, and I know it's the quality, also the beauty, it's impression for me. I'm in love with the Stamperia, and it's difficult to just to choose one. It's very difficult for me. Don't ask me this, please. But Adrian told me that the Provence was one that we bought a lot. But okay. I can't tell you that it's my favorite, but it's one that we sell a lot in Brazil. But they are very beautiful. Nice. Very, very nice. And do you know each other? The two of you? Yeah. Yes. Okay, and are you from the same area, or are you close to each other? No, they are the different state. Okay. I'm in São Paulo. Yes, I'm in Rio de Janeiro. Yes, and Luciana is São Paulo. Nice. Well, I wish we can all come visit you one day. It's such a beautiful country. Absolutely. And in the comments, everybody was saying that they would like to be Portuguese. They were all commenting. All right. Do you know our country, Giovanni? Have you been here? Have you been in Brazil? Yes. I've only been to Porto Seguro. Nice choice. Porto Seguro. Yes, you know. One city out of one of the biggest countries in the world. But I liked it. I really liked it. The food was amazing. So the people were so nice. I hope each day to work more close than Stamperia. And I think so. We're going to have opportunity for invite you to come here. Excellent. See? To Rio de Janeiro. Mm-hmm. Yes, this time to Rio. You have to come to Rio de Janeiro. We'll do. We'll love to. I love that we are growing so much in warm countries instead of Arctica and Antarctica. You know, like, it's very good that I am going to the most beautiful countries in the world. As soon as we get to travel again, I will come visit. Okay. Fine. Yes. Perfect. So, disculpe, os digo que tenían que hablar en español un poco, pero vale. Okay, now, because I'm trying to think in more languages. Okay. Para mí no hay problema porque yo hablo un poquito de español también. Si quieres, puedo hablar. No hay problema. Perfecto. Entonces, ¿tienes proyectos que os gustaría enseñarnos, mostrar? Sí, si yo tengo. Do you have projects sim, that you would like tem... No, yo estaba en duda si tenía okay. bien, si,
es que no me preparé para este momento, perdón, no tengo. Luciana seguramente, pero no sé si están aquí cerquita de mí. Déjame mirar. Que yo tenía que... Ah, un momento. Tengo uno. Un momento. Uno. Wow. Es bueno. Todo vendidos. Qué perfecto. Este es, muy es bueno. El último proyecto que yo hice con los papeles de Winter Tales, la colección Winter Tales. ¿Sí? ¿Sí? Es muy sencillo, pero es mi bellísimo. Sí, que yo hice con la colección Winter Tales. Utilicé los moldes acá. ¿Sí? También la tinta metálica que se llama... Glamour Paste? Ai, Luciana, me ajuda. Foi o Cream Paste que você usou, não foi? O Cream Paste sim. Azul? Sim, o Cream Paste Azul. Sim, este mesmo. Deixa-me pôr um pouquinho mais aqui. Então, é muito sencillo, pero é um projeto que eu fiz. É que nós temos um clube. Montpapier tiene un club de proyectos mensuales y trabajo mucho con papeles de estampería que yo soy apasionada. Bellísimo, really, really nice project. Gracias, muchas gracias. Yeah, and people in the comments, they're loving it too. I was wondering, you said about... I have one too. let's show this one too. Oh, this is nice because I have a good a lot of pictures. This is my last travel for creativation show in 2019, but I used the forest. And this was in Arizona? Yeah, in the Phoenix. Very, very nice. Beautiful project too. Very, very cool. Very cool. Nice. I have a question. I see that your name is in French. Are you French too? I see Mon Papier. Or is it Portuguese and a misunderstanding? No, it's in French. Okay. Now we have to talk in English. We continue in English. Okay. Let's keep it easy. Vamos a intentar poner un poco de español después. Ahora tenemos inglés. Está bien. Okay. But your maternal language is Italian, yeah? Yes, correct. No, it's Mon Papier because when I was younger, my mother told me that I should learn language, okay. How to speak a lot of language. And they obliged me to learn English. And after I had to study Italian and Spanish and whatever. And I told her that if I was obliged to learn English, then I would like to learn French. Because for me, it's one of the most beautiful languages in the world. And when I found, we made the foundation, I think is the name, from Mon Papier, we first chose the name Scribe by Anas, that is in English. But okay. After we pay attention that Scrap is also, how can I say in English? So also like trash. So Scribe by Anas doesn't sound well for the foreigners. Not for Brazilian people, but when I buy, for example, if I may talk to you, you doesn't sound good, Scrap by Anas, foreigners. So we change and how I have my passion and with the French language, I choose Mon Papier, that's my paper in English. It's easy also to pronounce in Portuguese, because if you read Mon, it's the same way that you speak reading.
you don't have to learn French to spell mon papier in Portuguese. Okay. So perfect. I choose this. Okay, nice. I'm always interested in finding out why people choose one name or another. And I was always so fascinated. I always saw mon papier, and I always thought you were French, and then it came out that you're from Brazil. Okay, cool. So, Gabriella, can you come up for a second and ask a few more questions? Maybe because they're Hello. Asking to speak Portuguese. So I'll leave you to speak Portuguese for a second, okay. And I will go down. Okay. Olá. Tudo bem? Vocês estão me ouvindo? Tudo, Gabi. Está dando para me ouvir? Sim. Ah, tá bom. E aí, Luciana, você vai mostrar alguma coisa para a gente? Bom, já quer que eu mostre aqui o que nós vamos fazer hoje? Eu não sei, você quer participar? É Ana, né? O seu nome? Desculpa. É sim. Oi, Gabriela, muito prazer em te conhecer, sempre vejo você aí traduzindo. Feliz de você estar aí dando esse apoio. Rosinha, eu acho que a gente tem que ser útil. Eu acho que eu não vou ser muito útil. Eu posso continuar vendo a live da Lu prestigiando, porque eu gosto muito do trabalho dela. Mas eu acho que se você tiver menos gente na tela, eu estou pensando bem profissionalmente, eu acho que vai ser melhor para mostrar o trabalho dela. Tá? Certo. Agradeço muito estar aqui com vocês. Então, eu vou tirar você. Aí, se você quiser aparecer, aí no final da live você aparece e você vê o projeto da Luciana, vê o que ela fez. Tá bom? Tá bom, meu filho. Fica com Deus. Obrigada, viu? Muito obrigada. Beijo. Ok, deixa eu só mudar aqui. Eu tô olhando pra cá porque eu tô vendo o computador aqui. Eu vou ter que... Vai ter que trocar a câmera? É, vou ter que mudar a câmera. Você se importa de me ajudar Não, aqui? Eu vou fazer sabe o quê, gente? Eu vou botar o vídeo do Amazon enquanto isso. Isso. E aí, peraí, eu vou me botar aqui. Pode ir, Luciana. Tá. Faz tua mágica. Eu vou... Ok, so I'm going to put a video because Luciana is switching the camera. So I'm going to play a beautiful, beautiful video that I'm sure that you're going to like it. Ok, Luciana já está pronta. Vou botar ela aqui. Isso. Pronto. E aqui estamos com os melhores e mais lindos carimbos. E o Omar querendo samba. Ah, Omar. Não, Omar. Não, agora, ó, esses são aqui os, né? Mostrar aqui um pouquinho dos carimbos. Nós vamos usar esse aqui. Com estampa de onça. Quero usar esse daqui. Eu adiantei algumas coisas aqui. Uhum. Ó, esse outro também fantástico para fazer background. Agora Sim. te falo, como é que a pessoa conta para chefe que tem pavor disso?
Fala o que para chefe? Nossa, eu tenho pânico de borboleta. Fala o que para chefe? Fala que é lindo. Não, I'm not. Mas é um esforço muito grande, viu, Ká? Porque, viu, Gabi? Porque eu tenho pânico. Bom, é o seguinte. É, desses carimbos aqui, eu vou usar. Depois a gente passa todos os números, sim, tá? Fiquem tranquilas, né? Ok. Deixa eu só traduzir um pouquinho, gente... que o Omar tá pedindo aqui. Tá. É... Ok, so I'm going to translate a little bit while she's making the project. And if you have any questions, you can let us here in the comments and we will write it. I will put here to Luciana and I will translate to her. Estou. Beleza. Ah, ele quer a dança. Ai, bom, pessoal, eu fiz aqui essa tela e eu mostrei a questão de... Aqui nessa tela eu coloquei o emboss, né? Mostrei a possibilidade de fazer. E aí algumas pessoas perguntaram porque eu não tinha o papel. Então eu fiz com os carimbos... E aí algumas pessoas me perguntaram, ah, mas como que você pinta e tudo mais? Então, eu vou mostrar rapidamente, assim, vou tentar reproduzir ele, mas vou fazer, inclusive, a carinha dela em 3D, tá? É, e aí eu tenho um canvas, só que é menor, tá? Então, a gente vai deixar ela mais em destaque. Mas o que eu acho interessante é estar comentando a questão de quando você vai carimbar, por exemplo, ó, aqui eu tô com três diferentes tipos de papel, tá, Gabi? Com o papel que é desenho, perdão, quatro. Aqui, ó. O aquarela 300, que então ele tem uma textura, você vê que ele dá uma pigmentada, né? Então, como se fosse uma falhada, mas é legal quando você vai trabalhar com coisas líquidas, com tinta líquida, tá? É, bem líquido. Aí eu fiz em outros papéis. Aqui são versões, por exemplo, no Canson Desenho, que é quase um aquarelado. É, aqui é um Color Plus 180, 210, e aqui um Color Plus 180. Mas o que eu queria tentar mostrar é a diferença que vai ficando a imagem quanto menos textura o papel tiver, tá? Então, quando você vai aquarelar, é legal você pintar. Pode ser com lápis, canetinha. É legal você se atentar a isso, tá? Para que a imagem fique bem nítida. Então, você consegue perceber a diferença aqui. Percebe? Consegue, Gá? De ver a diferença? Tá me ouvindo? I don't think we can hear you, Gabriel. I can hear you shouting from the other room, but I cannot hear you talking. Ah, okay. It's okay. No? No, but... Okay, keep on trying. Meanwhile, I try... Luciana, can you speak in? Okay, now it's working. Yes, perfect. O primeiro papel era... Porque você me mostrou três papéis, não foi? Isso é, aqui ó, posso até colocar o 4 aqui para você ver a diferença que o papel aquarelado a gente consegue trabalhar, mas quanto mais você vê, quanto mais textura ele tem, mais o desenho, o carimbo não vai ficar tão uniforme. Você pode ver que nesse aqui, ó, que é 180, um opaline, tem nenhuma textura, bem lisinho, a imagem fica mais nítida. Sim. Só que aqui travou para mim a imagem. Travou? Uhum. Que só para você ver, você consegue perceber que tem uma diferença na carimbada, né? De uma estar mais nítida do que a outra, tá? Ok, sorry. I'm going to try to translate a little bit. Sorry, Luciana. She was just showing us some different type of papers. And she was showing how different it looks in each paper because she was showing us, it looks a little bit different, like it's in an aquarelle paper, it's a little bit more shaded. So she was
trying to show, like, because it's important to know when you are using the stamp to know in which kind of paper do you want, what kind of effect do you want for your project. Ok, pode falar. Tá, aí agora eu tenho uma coisinha para mostrar que as amigas, eu não recebo a resina por questão da importação, né? Mas eu queria mostrar aqui que eu também tenho uma coisinha que eu não sei se vocês têm aí, que é o acetato que a gente pode fazer em emboss. Olha que lindo que ficam os carimbos quando você faz emboss no acetato, tá vendo? Ó, que é uma possibilidade também. Eu amo esse papel de acetato, eu acho que ele deixa qualquer projeto maravilhoso. Tá, ó, então aqui eu adiantei, ó, com o nosso pó de emboss verde, o preto, se eu resolver usar para decorar, mas eu achei legal mostrar que a definição do carimbo, tá vendo, ó? Que é um carimbo realmente de alta definição. Uhum. Okay, fica so bem? These little pieces that she's showing with the, made with the stamps, they are made also with acetate sheet, which is very, very great, and I think that they make every project look great. Ó, okay. Eu vou fazer aqui nesse canvas, ele é um pouquinho menor, eu vou colocar aqui um suporte, tá vendo? Um papelão, para ficar mais fácil na hora de eu carimbar e a imagem pegar, porque eu corro o risco de falhar, tá? Então, a gente tem uma pergunta já, da Amanda. Pode. A Amanda tá perguntando qual é o melhor papel para fazer usar os selos, os stamps. Olha, eu particularmente gosto do papel desenho, Canson desenho, que eu não sei se ele tem também na Europa. Eu sei que existe a Canson no mundo todo, mas eu não sei se ela realmente tem, porque eu acho que você consegue aquarelar de uma forma legal, e você pode fazer diversos tipos de projeto, tá? Papel desenho. É, qual é o outro? Ele vem escrito desenho, entende? E ele é 240. Ó, estou fazendo aqui umas carimbadas, só que eu usei aqui o suportezinho, né, ó, para marcar, tá? Ok, so just to reply this, Amanda, she was saying that the one that she prefers is the drawing paper. It's like a paper made for drawing. It's 240 grams. And I'm not sure if it sells here in Europe or in other places, but she was referring to what she buys in Brazil. But since I don't know much about these kind of papers, but I think it's can. I'm looking here in Google, and I found, like, if anyone here in the comments can help us, and it's like a Canson paper. Canson. Mm-hmm. It's a technical drawing paper, 240. Ó, agora eu coloquei aqui, deixa eu só tirar isso do caminho, para não dar vexame, tá vendo? Ó, eu bati o emboss diretamente, ó que bonito que fica para você fazer um... Ah, this is the embosser. Sim. Yeah, sorry, yeah. It's very cold here in Finland, I need this pizza box to warm my days. Share the video. You can share all the videos. Share the video, ladies, for the next pizza box, please. Vamos, galera. Eu quero essa caixa no Brasil. Bora lá. Mulherada não se manifesta. I see somebody's asking, is this collection available now? Not yet. Not yet. It will be available from March. So yes. Check it out in all the shops. It will be available soon. Okay? Mm-hmm. Also, the other ones, Passion and Atelier des Arts, they're all coming out in March. Omar, I hate you. You know that, right? Ah, Canson, lá, tem uma. A Nancy está dizendo que é comum na Espanha. Ah, então, pode ser que tenha outro nome, você entendeu, Ká? Gabi? Sim. Na Espanha, a marca mais comum, Canson. Ok, so she's saying that Canson is worldwide, so maybe you can find it. I have shared all the live of the week. Saludos desde Colombia. Hola, Nancy. All right. We still don't know who is the winner for this week. Everybody's hoping it's them. We will show. If you want to know who won, you need to watch until the end of the live. Bom,
Agora eu vou fazer aqui só uma... Molho um pouquinho e vou fazer umas combinações, porque nossa coleção é bem laranja, né? Então eu quero deixar aqui o da oncinha, alguns tons de aquarela aqui, depois nós vamos para o lápis. Tá? So, now you're putting eu passo color direto na base, tá? Ok. Okay, so she's just was. Esse é aquarela, com aquarela, né? Isso. É, aquarela. Pode ser com aquarela, poderia ser com a tinta aquarele, né? Também sim. Poderia ser com aquarele. Sim. She's just making some splashes with the aquarela paint, and you can use some water-based paint when we have the aquarela, the aqua color. And as I showed in the beginning, when I was making the pizza, I showed you some aquarellas, aqua colors. I didn't put the yellow, but we have the many, many colors. I hope it's me. I wonder if it is Tov, and I don't know if I'm saying your name properly. Where are these stamps available from? Okay, so these stamps are from Amazonia, the new collection, and the new collection will only be available in the end of March. So you have to wait a little bit, and if you have any questions about where can I find these Stamperia products, you can send us a message on Messenger or even an email to marketing@stamperiakft.com. Okay. Ó, então eu pintei, tô secando agora, tá? E já vou começar a pintar minha onça pra gente cortar e fazer a montagem aqui, ó. Vai ficar legal com as folhas. Sim. É, aqui tá perguntando... É que eu não tinha um canvas maior, né, pra gente, de repente, fazer com bastante borboleta, fazer com bastante... Mas eu acho que vai ficar legal assim mesmo. Mesmo ele pequeno, né, ele vai ficar... parzinho com aquele outro lá. É, a Cristina está perguntando, que tintas usa, Luciana? Quais as cores? Podemos usar, quando você vai fazer a pintura, você pode usar lápis aquarela, você pode usar canetinha, dá para a gente usar aquacolor, qualquer tipo de aquarela, tá? É, a pintura, inclusive, se você tiver muito treino, você consegue pintar com Allegro. Tá? Mas aí a pessoa tem que ter um pouquinho mais de prática para fazer a pintura assim tão delicada com tinta, tá? Mas é possível também você pintar com tinta. Você só precisa ter o treino, né? Para você fazer ela bem... Ó, começar aqui. Vou fazer uma base na minha pantera, tá vendo, ó? Nossa, eu sou apaixonada por essa pantera aí. Gina, é? Which is the darkest brown paint you have? Okay, Gina, we have many, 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 many colors, so I need to check because this is a hard question. I think it will be, I see here Terra d'Ombra. Mm-hmm, this is one of the dark ones we have. Yeah. And then we have Quoyo. So if you check, Gina, if you check on our catalog online, you will see a lot of different options. Just one thing. The new collection will be available from the beginning of March. Ah, okay. Aí, como ela é meio laranjinha, né, meio... A gente tem que dar uma... Fazer luz e sombra, tá? Eu não sou especialista em pintura, mas eu faço de... Eu falo que eu faço de alegre, que eu gosto muito. Então, assim, a pessoa tem que gostar para ela... fazer e fazer legal, né? Quer ver aqui agora? Ela tem um que nem um marronzinho em cima dela. Você tá usando marrom agora? É, tô usando um café com leite aqui, assim, alguma coisa, uma corzinha assim, mais ou menos. Perdão, aqui, ó. Um cafezinho com leite aqui, assim, pra dar um sombreado. She's just coloring and creating shades in the... Oh my God, Jaguar, I forgot the name of this animal in English. I think it's Jaguar, I think. Wow, love it. Everyone is already liking your project, Luciana. Silvia Gavito, espetacular. Hello, Silvia, hola.
I really like to paint. When do we have more time? Quando eu tenho mais tempo, eu gosto muito de pintar. Mas aí a gente pode depois fazer um dia de uma aula só de... Sabe o que a gente pode fazer, Gabi? A próxima Babel que a gente fizer, ou alguma coisa assim, fazer os moldes e aí mostrar a pintura deles, entendeu? Que nem eu fiz do gatinho, que um monte de gente perguntou como que eu pintei os gatos. Okay, so don't worry, because about the materials, we are going to publish this. We always publish the materials that we use right after the live. So not right after, but one day after. So you don't have to worry, because we are going to publish the project with a list of materials. This collection is a must. essa coleção é muito, é um must, uma homenagem à terra do meu bisa, a Amazônia. Ai, que linda! Gostei muito dessa coleção. If it's Brazil, Amazônia, won't it be a jaguar? Yes. I don't know, Gina, I'm believing you. I don't know. It can be a jaguar if it wants to be. It's okay. Amazing. Ai, o chefe continua, yes, ali, que legal. Você queria deixar nós aqui fofocando. Né? Pensei, ele vai sair agora, nós vamos ficar fofocando aqui, falando de amenidades da vida alheia. Ai, gente, desculpa, eu tô olhando. I'm looking at here because I'm checking the comments here. So that's why I'm checking the camera, not checking the camera here. But all of the artists on Stamperia Live show us exactly how to make the wonderful creation. It is so nice. Yes, I'm always like so amazed. Lembrei de uma coisa aqui, né? Ó, lembrei de uma coisa, né? Tá vendo? É quando a cabeça não pensa, o corpo padece, né? Pera, menina, fazer um pouquinho mais alto, né? I'm sorry, everyone. We are in the office and our graphic department is very noisy. Não, eu que tô cheia de barulho aqui. Não sei se você tá ouvindo, mas o vizinho tá com obra, então... Nossa, não tô ouvindo nada. Ai, que bom. They are all laughing now. Que bom que você não tá ouvindo. Que bom que você não tá ouvindo. Aí a gente vem misturando cor. You are using a lovely... Ai, desculpa. You are using a lovely color palette. That's eu tô tentando fazer uma coisa assim, né? Que fique uma corzinha... colorido, né? Não adianta fazer aqui, ué, a cor é Amazônia e aí eu vou fazer tudo sem cor, né? Então eu tô tentando dar uma mudada aqui, colocando umas corzinhas, corzinhas aqui, principalmente. Eu gostei muito dessas sombras que você fez, ficou muito bonito. Que aí a gente deixa um pouco mais escuro, um pouco mais claro, entende? Então a pintura é legal da gente fazer... Omar, please come here. They won't hear me. They think it's Não, eu vou ter que gravar num estúdio. Fala para ele que a próxima live a gente faz num estúdio e aí eu coloco, né? Vai, a gente faz um samba, fazer o quê, né? Pelo amor de Deus. Não aguento mais o Omar pedindo pra eu dançar samba, pra eu cantar, ó. Ele pede, né? Eu fico imaginando. They need discipline and control. Meu, mas ele já te incomodava assim, Gabi? Ou ele começou a te incomodar depois que eu entrei? Nossa, aí a culpa é minha, né? Nossa, não faz nem ideia. Eu era torturada pelo Omar. Ah, é? Eu acho que ele, é mais fácil ele vir para o Brasil de novo rapidinho do que o nosso chefe. Ele com certeza vai querer vir rapidinho. Ele tem, Omar tem vários amigos brasileiros. Ah, Order in progress. Umas corzinhas. Agora sim, esse negocinho em volta dela aqui, vamos colocar um ouro, né? Peraí que eu tenho uma tintinha dourada aqui. Vamos colocar um ouro. Um ouro.
Nossa, tá muito, muito bonito. She's still painting and look how beautiful it looks. Oh my God. É, as meninas brincam que eu pinto muito rápido. Mas é que, né, na live não tem como a gente ficar demorando, né? Eu fiquei olhando os comentários aqui por um minuto e olha como é que já tá. Tá muito lindo. Ah, espero que a galera esteja gostando, né? Não, tá todo mundo gostando. É meio aqui falando, so beautiful. Todo mundo gostando. Thank you so much. I really appreciate, enjoy it. Aí eu pensei assim, nossa, mas o meu inglês deve ser muito ruim pro chefe não deixar eu fazer umazinha sozinha, né? Pensa a Deus, deve pensar, essa mulher fala mal paca. Pois minha mãe tava aqui falando nos comentários que você tá, seu inglês é bom. Jura? Ai, ela meu também, Deus. Ela também tá aprendendo inglês. Ela se animou para estudar inglês. Mas sabe o que que é, Gabi? Eu morei nos Estados Unidos. Quando você volta ao Brasil, ninguém quer falar com você. Quem morou com você, quem sabe falar, ninguém quer falar. Então, assim, você fica naquela situação. Aí você tira o celular, você tira tudo do inglês. Quando você vê... E aí, quando eu comecei a trabalhar com as empresas, nossa, eu apanhei. Eu estudo todo santo dia. É, mas é, não é fácil. Só que para mim é mais fácil o inglês do que espanhol, você acredita? Brincadeira, né? Sim. É, eu prefiro falar inglês do que em espanhol. Eu não sou tão confiante do meu espanhol. Eu estava falando espanhol numa entrevista no Peru, numa live que eu fiz. Aí, a hora que começou o negócio, começou a enroscar, falei em inglês, aí fui embora, filha. Em inglês, vai que vai. Mesmo com os erros, né? A Cristina que está falando. Luciana, está lindíssimo. Nada disso, Luciana, você fala bem. Ai, meu Deus do céu, né? Eu falo que se o Colombo ouvisse, o Cristóvão Colombo me ouvisse falar espanhol, ele ressuscita e descobre outra América. Cora is saying, so wonderful the colors you used. Yes, it looks so great. Eu vou tirar aqui um pouquinho do carimbo, para quê? Para aparecer o background, tá? Então, uma parte aqui que você não consegue, isso que é legal, às vezes, do carimbo. Você não necessariamente precisa usá-lo inteirinho, você pode vir cortando e criando situações, dimensões, tá? Ok, so now she's just cutting and she, did you see that she first she stamped it and she's not using the entire stamp because she will use it just, você vai usar pro background, né? Eu quero dar destaque no background, certo? Se eu usar o carimbo todo, porque o meu canvas, nesse sentido aqui, o meu canvas é um pouquinho pequeno, né? Mas, como eu não tô saindo, você entendeu, cara? Só saio uma vez por dia. E hoje, a loja, fui lá fazer o exame, mas a loja, a papelaria tá fechada. Não é tudo que abriu hoje, né? Então, que para nós aqui, tem muita gente querendo comemorar o carnaval. Infelizmente. She wants to highlight the stamp and this jaguar because it's so beautiful, and so she's just cutting this part of the stamp, as you can see. Omar is desperate. Gabri, translate. I'm sorry. Beautiful paint colors, yes. If you have any questions for Luciana, please let us know here in the comments and I will translate for her. And translate for you, anyway. Are they Hazel is asking, are they metallic watercolors? No, it's not metallic, right? É, apenas o dourado aqui que eu usei, mas é lindo. It's, if you'd like to use aquarela metal colors, is amazing too, okay? Or or our iridescent color. Aquacolor iridescent. Because we have the normal, we have the iridescent, it's so hard to say this word, and the metallic colors. If you go to our website and just write aqua color, you will see all the range of colors. This is the same with Allegro, because we have a huge range of colors. So it's better you to check it and to see what you prefer, because some people like to make some more metallic projects. So it is up to you. But she said she's only using the gold as metallic.
Carla is saying, Omar, you need to learn Portuguese. Yes, I'm begging him to learn, but he doesn't want to. I'm sorry. E tu faz, tu já fazia com a Alda também em português ou não? Não. Quer dizer, não, a primeira live que eu fiz em português foi aquela que tava você, a Alda, e aí eu entrei também. Ah, mas foi aquela ali, foi a primeira. Nossa, me senti agora importante. Ah, Ó, tá vendo? A gente conseguiu, ó, desculpa. cortar e olha só como ele já fica diferente de um para o outro, tá vendo? Sim. Né? Nossa Então você Senhora. consegue trabalhar com o próprio carimbo também, tá? Ó, vou colocar aqui umas folhinhas por trás, ó. Ai, ficou linda essa. Aqui, ó, vamos fazer assim? É, vamos pôr aqui. É, porque fica muito legal. Porque eu tava pensando em pôr uma brabuleta assim, ó. Não sei. Não que isso Mas não me peraí que incomode. Ai, assim, ó, que legal, né? mas eu sou ruim de memória, eu sou, desculpa. É, o que que você criou, usou para criar o relevo mesmo? Foi o papel, né? Aquele papel. Você diz como aqui? Aqui foi um pedacinho de cardstock, ó, Ah, de. tá, porque quando eu vi agora parecia com um relevo mais alto de onde É, eu não, tô eu vendo coloquei aqui. agora um pedacinho de cardstock. Ó, eu não vou morrer, não morro de amores, mas vamos lá, vai. Vamos pôr uma bichinha aqui para ela ficar bonitinha aqui, falar que nós usamos carimbo de borboleta da chefa. Como que eu vou explicar para a pessoa que eu tenho pânico? Ai, Jesus, vai perder Ah. o emprego. Nem começou. Yes, he have to learn Portuguese because I'm waiting for him in Brazil. I really wanted to show him Eleonora with the banner saying more English. But this is a Portuguese live. Your Okay, request, boy. we okay, let's talk in English. We are going to show who won the pizza box later in the live. So stay here in the live to see who won. Because Ó, in the tô beginning we terminando. showed. Yes, she's almost done. So we put in the beginning of the live, we made this game that we put a lot of products inside the pizza box because this box will go to the winner. And this in the front of the pizza box is the face of our lovely winner. So stay there. Omar, I'm going Não, to kill imagina. you if you say samba one more time. Não, imagina, as polonesas também falam bastante. Imagina como é que elas vão fazer. Você viu o como é que se diz? Ontem eu assisti o. Ai, meu Deus. Ai, o Antonis com a Okay. Balázia, como eles também falavam em grego, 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 grego. Ah, pode reclamar de nós. Elodie. Okay, I don't speak French, but this what she's using, it's not die cuts. It's from the stamp of Amazonia. So she stamped on a paper and she cut it. Ó, agora eu Okay, fiz aqui todo um mundo tá falando, título, tá né? lindo. Ah, thank you, ladies. Thank you and just sorry. So, my English maybe is not too good to speak all the time. Sometimes I forgot some words, but my friend helped me. But you know, we Brazilian like to speak a lot, so sorry. We start the conversation and forgot to work. A gente tem uma pergunta. A Laetitia, I'm sorry, I know I'm not saying your name right. Ela tá perguntando se a cola vai ficar transparente assim que secar. Você Eu sabe? acredito que fica porque você vai aquarelá-la. Você pode colocar ela um pouquinho de água, né? Então você consegue dar um. Aqui, ó. A gente pode colocar. Vamos cortar aqui, ó, para não ficar tão grande. Vamos colocar a essência do amor. Você consegue sim fazer um pouquinho, ó, tá vendo? A gente vai fazer um outro título com o próprio carimbo, ó. The Essence of Love. A gente Okay, so consegue aquarelar, mas sem ser a metálica, né? Eu acho que vai ficar melhor se você usar a comum, a convencional. Aí eu acho que vai. mas essa aí é a cola extra strong, né? É, aqui, ó, tô usando. Okay, so she's using the extra strong glue. And she said that it's better if you use it with aqua color.
because then you can put some yellow on top and it will look nicer. Omar tá falando que seu inglês é que nem você, pura felicidade. No, it's not. Ah, gente, ó, pequenininho, mas sencillo, pero muy rico. Me encantó hacer. Yo espero que mi jefa también le encante o que yo fiz. Yo digo. É, todo mundo tá gostando aqui. Todo mundo aqui. É nice. Yes. Ah, okay, Alda me respondeu. Yes, the glue becomes transparent. Thank you, Alda. A cola fica, a cola também fica, tá? Tranquilo aqui, a hora que ela seca, sem problema algum. Por isso que eu usei ela aqui, né? Sim. Todo mundo falando aqui que amou o projeto. Tá vendo? Lovely, so fez, beautiful, né? Everything. Então, o que é legal foi isso, né? A gente mostrar que se você não tem todos os papéis, enfim, às vezes você precisa fazer uma coisa pequena, o carimbo é muito útil para o nosso trabalho, e você viu, eu cortei, dei uma outra dimensão com aquele título, eu refiz um outro título. Sim. Então, é muito útil trabalhar com carimbos. Sim. She's saying that it's very useful to use the stamps, because as you see, like this title, this sentence, it's not the original phrase of the stamp, it's a different one that she just cut it, and it becomes a different phrase. Salute! Do you like my boss? Okay. It's beautiful. Hello? Okay, everyone is saying that it's so, so beautiful. Fantastic. Thank you so much. Thank you so much. Gracias. Filippo Paul, they are so cool. Yes, love it, love it. Okay. And just with our beautiful stamps. Enjoy, girls, and prepare the beautiful projects too. Yes. Thank you so much. Thank you very much. Okay. Okay. Can you switch your camera? Você pode virar sua câmera, Luciana? Vire. Viro já. Espera um pouquinho. The acetate leaves were genius. Yes, I love everything that has acetate on it. It's incredible. And it can also be done with the die cuts now, with the clear die cuts. Yeah. Yeah, that's true. Great job, Luciana. Posso virar a câmera? Você me tira aí dois minutinhos para eu. Minutinho? Sim, sim. Vai lá, pode ir. Okay. Gabriel, should I show who won the pizza or is it not time yet? Is it time? Yes, you can show it, I think. If Omar allows it, because. Omar, am I allowed? Should I show? I can wait. So it is. Now I hope everything doesn't wait. Oh. Silvia H. Costa. Where is she from? She's from Portugal. Congratulations. Okay, very Portuguese episode today. Wow. Silvia, congratulations. I hope your picture doesn't get damaged on the way there. And thank you very much for sharing. Okay, if you know this person, please let them know, because sometimes they don't see the live. So, and ask them to send their address and phone number, full name, to our email, that is marketing@stamperiaqft.com. And also, if you want to participate in the next live, you should also contact us via email or messenger or something, because we can invite you for an interview. Yes. Here's the thing. Please, in the comments, here and in Stampers Worldwide, let us know if you have any ideas, anything you would like us to include in these cafes. We can add it. Games, people, lots of other things. We're always checking out. Gabriel, congratulations. Beautiful episode. You were really holding everything together. A round of applause for Gabriela and Luciana. Thank you. Right. Okay, Luciana is ready. I'm going to add her and remove myself. Thank you so much. Congratulations, okay. Silvia. Parabéns. Parabéns is
Would you... yeah, okay. Parabéns. Congratulations. Parabéns is the same. Enhorabuena. Parabuena. Enhorabuena. Okay. So thank you very much for being with us and see you next time. All right? Yes. Thank you so much. Thank you. Ciao. Ciao, ciao. Thank you. Bye. Thank you. Gracias. Bye.